bem? Estamos aqui com Gleidson Gavião. E eu queria que você falasse pra gente primeiro sobre a satisfação de estar em Caxias. Eu me recordando aqui, eu acho que tem algum tempinho já, né? Que você não passa por Caxias. A gente sempre passava aqui do lado aqui. Rapaz, como é que eu vou voltar a tocar aqui, rapaz? Graças a Deus, assim, voltamos. Deu pra voltar, deu pra dar uma voltinha aqui, né, cara? Feliz demais. E, meu irmão, feliz, um arraia desse, uma situação dessa. Pra mim é gratificante, principalmente que a gente é uma banda que toca muito rastapé, como você sabe. Verdade. É, muito São João, muita vaquejada. E aqui a região é muito propícia pra isso, né? É verdade. Eu queria que você destacasse também, pra vocês como cantores, que necessita desse contato com o público. Como claro. É que foi difícil também pra você? Eu vi que você fez muitas lives, muito tudo, mas só que assim, não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Você sentiu o calor humano, é diferente de você sentir os comentários. Você vê que o povo tava sedento pela questão nos comentários. Exato. E hoje você vê que as festas todo mundo tá com aquele amor, aquele carinho, aquela sedenta vontade de estar perto da gente, né? Verdade. E tudo muito mudou, acabou muitas bandas. Verdade. E a tendência parece que se acabar mais, nós fomos muito afetados por tudo isso. Mas Deus é bom, tá aí voltando tudo normal, vai dar tudo certo de novo e vamos embora. E assim, eu queria que você deixasse aí uma mensagem pro povo caxiense, né? Ou seja, o prefeito Fábio Gentil, inclusive, gente, já tá aqui aguardando ali, inclusive. Cara, mil anos. Cara, pessoal de Caxias, a galera, vamos lá. Já deu tudo certo. Verdade. Bora correr pra cima, bora pra frente, bora pra frente, bora pra frente, bora pra frente, que atrás vem gente. Você tá vivendo um novo momento. Eu vejo que você deu uma... A impressão que dá... Pra quem lhe assiste, eu tava assistindo um podcast seu, a impressão que dá é que você deu uma nova roupagem na sua carreira. Não, na verdade foi tudo fase 1, fase 2, fase 3. Fase 3. Houve uma transformação realmente até gigante. Até na parte, eu falo até o marketing mesmo, profissional, né? Profissional. Marketing pessoal, psicológica. Sim. Todos os aspectos, Maravilha. Deus foi muito bom com a gente, com essa produtora, com a Luan, com o Rod, até com o Wesley mesmo. Sim. O safadão que teve com a gente muito tempo. Foi assim uma dança estrambológica. Deixa só faça só um pouco aí do mais novo sucesso aí que você tá Abra trabalhando. A porteira da fazenda, tava morrendo de saudade. Quem foi que não ouviu isso nas lives? É verdade. Né? Cara, quem foi que não ouviu? Vem, vamos dançar colado. Vem, quem foi que não ouviu, né? Eu quero acordar todo dia agarrado com a minha pequena. Show. Né? Tanta coisa aí, né? Sou vaqueiro nordestino, a gente na verdade trouxe tudo das antigas. Claro. Foi tudo novo, né? Então Maravilha. Foi muito bom, cara. Foi bom demais. Parabéns, obrigado aí, obrigado. Tamo junto.